Ana, galera, tenho ótimas notícias. Você tem AIDS? Não, pro meu aniversário, minha mãe vai me levar pra Casa Bonita em Denver. E eu posso levar 3 amigos. Porra, Casa Bonita! O que é Casa Bonita? Cara, você nunca foi lá? É um puta restaurante mexicano. E eles têm mergulhadores, a caverna do pirata e mais uma porrada de coisa. É a Disneylândia dos restaurantes mexicanos. Sábado do caralho. Casa Bonita, Casa Bonita. Comida e diversão no clima de festão. Casa Bonita. E quem falou que eu vou te convidar? Oh, sua mãe disse pra convidar 3 amigos. É, 3 amigos. Você não é meu amigo. Porra, Caio, quem é que você vai levar além do Stan e do Kenny? Eu vou levar o Boris. Ele me convidou para o aniversário dele. Eu tô devendo essa para ele. O Boris, você vai levar aquele olho do cu por quê? Porque ele não é sacana comigo. Eu nunca te sacaneio, Caio. Você sempre foi sacana comigo, Cadman. Não vou te levar. Ô, Caio, você não entende. Casa Bonita é meu lugar favorito do mundo inteiro. Se você não me levar, eu vou morrer, por favor. Desculpa, eu já decidi. Vai te fuder, Caio! Eu não quero mesmo ir nessa festinha de viado! Prefiro ficar em casa do que estar perto de você, daquela sua mãe judia! Vai tomar no cu, judeu! Ô, Caio, não era isso que eu queria dizer. Eu realmente quero ir na Casa Bonita. Desculpa por brigarmos aquela hora. É que eu disse umas coisas, você disse outras coisas, mas tudo bem, é coisa do passado. Eu não vou te levar na Casa Bonita. Vai te fuder, Caio! Tomara que você morra! Tomara que você morra, viado!